Hotel Cardoso. Café da manhã completo, com frutas, pães, doces, frios e outros produtos diversos. Você não pode deixar de desfrutar tudo isso em um ambiente acolhedor, no Hotel Cardoso. Todos os quartos são completos, equipados com frigobar, Wi-Fi e com banheiro privado. Fazemos de tudo para que você sinta-se como se estivesse no conforto do seu lar. Estacionamento privativo e localização privilegiada. Hotel Cardoso. Referência em conforto e qualidade, com tudo para o seu descanso e bem-estar. Sinta-se em casa!